Salve rapaziada, tudo bem com vocês? Espero que sim, seja muito bem-vindo ao canal. Hoje a gente vai completar o desafio do John Wick, aonde a gente tem que coletar fichas de ouro, que são no total 120 em uma única partida. Galera, o jeito mais fácil é como a rapaziada tá fazendo aqui, ó. Eles avistaram o primeiro lugar, eles vão pra cima do primeiro lugar, que ele deve estar com umas 120 ou até mais moedas de ouro. E o jeito mais fácil de coletar é desse jeito, ele pegar o primeiro ou segundo lugar no ranking e tentar destruir com a equipe dele, porque se conseguir vai dar bastante moeda, como a gente tá fazendo aqui, ó. Derrubamos um, já deixou atordoado. E tem alguns aqui dentro aqui, ó. Aí já era, ó. Derrubei mais outro. Olha, ó. O total foi 140. Então quando consegue bastante moedas, ele fica dourado a tua skin ou teu personagem. Porra, daí foi top. Se você chegou ao vídeo através desse vídeo aqui, não se esqueça de se inscrever, deixar seu like para fortalecer. Tamo junto, falou e é nóis.